Para obter mais informações, não se esqueça de curtir e subscrever no canal social media Gemen TV e clique também no botão de notificação. Caso tentativa homicídio né, aconteça em aldeia Kaleloama, Suku Metagou, posto administrativo Bazartete, município Likisa, segunda da Dersan. Comandante PNTL, município Likisa, superintendente Umbelina dos Santos Soares, via telefone informa, caso né, envolve suspeito ou inicial FDS, no Darline. Tá canet nia fen caben Anita Suárez Gonçalves nia Liman Los. Depois de amigas em contacto com a autoridade, não amei o PS ia suco momenta, ami polícia investigação criminal município, amuto com secção BPU, toque da ciafática no atendimento, primeiro vai ia vítima, por ilo e bajar o tratamento ia hospital reparar município de Pisania, depois continua o processo tira, mas veja-me todo o fatin, a suspeita o halai lá com ela. Esforço do comando pentel município de Pisania, nem correr na rua, autoridade roto, devemos que serviço do município de Pisania, o enxá para bele apoio, a tunone, bele, colabora com a mim, qualquer tempo se rejeita na suspeito, né, bele informa a polícia para bele bolo a tu colega nem para bela entrega a minha polícia e a parte celo depois já me halou registro caso tem que retar mandato captura são o ministério público depois hori halou vai a captura são Tuirlei número 5/ Rihun Rua Sanusinghitu armas brancas nian bandu ema karsa san croat hori hakanek no habadak ema seluk nia vida Napoleon Xavier Ziemeni.